Comunidade ai logo dúvidas sobre informação na espalha ou de dehan catac bem que recima vacina implica ba saúde reproductivo. Há também dúvidas, né, doutor Mário da Graça Noronha Teten, se dá o que é estudo e da ou da tudo cata cima vacina lá ia oan. Equipa médico segunda-feira semana, né, halo vacinação ba comunidade ia Malikeon, aldeia Maliboro, suku ai logo posto administrativo Cristo Rei. Antes vacina, vice-primeiro-ministro no médico Sira socializa importância vacina contra Covid-19 para a comunidade Sira e a Malikeon, aldeia Maliboro, suku Ailook, posto administrativo Cristo Rei. E a socialização na comunidade Filomena declara nia preocupa a formação de Hancatat Zoventinan San Resinwalu, banhira simofaxin seila implica ba saúde reproduktivu nomos labele halo viazen ba estrangeiro agora husi besol saudi dia sinovac ne bai hira joven sira quando het sona sinovac sir sila bele bara iliu se karik sira hetam bersiru na main nema dia kliu nema astrazeneca nebe aminu dari inanida ami triste tebes nebe depois ia fali partida idadi kona ba feto e mane idadi disabaitu anus abam beru sila kus nebe ami triste hatan ba perkupasan hirak ne mediku Mario da Graça no Noronha hateten, sedauk iha estudu laboratorium medical hatete, vasina implika ba saude reproduktivu. Tambane, nia considera informasau ne la iha base no falsu. Informações nebe tatu espele bit nia comunidade tem informasau nebe credível. Lihusi estudu ruma, lihusi ensaio clínico ruma nebe pública lihusi WHO para itabela fo confiança mas dehang sira nebe atuba Europa sira tem que simo Pfizer Moderna ou AstraZeneca mas be sira la fo Sinovac pergunta sira ne hanes ida nesa regulamento interna husi nasang o continente idanian nebe ita precisa que liutang informação nebe los E a intervenção vice-primeira-ministra Armanda Berta dos Santos declara Estado e a responsabilidade a tu protege a nenia cidadão. Também, vacina é uma medida importante a tu salva o povo na vida hoje Covid-19 recensia. Medidas de todo o governo halo, esforço para te bele protege de unita comunidade, povo e na nação. Observação RTTL nota catac número comunidade nebe simu vacina e a aldeia Maliboro, mínimo tebes, tamba falta, socialização com a baia importância vacina AstraZeneca no Sinovac, rodi contra Covid sem urgência. E a ocasião ne, vice-primeira-ministra Fahemos Aihan, ba comunidade nebe precisa. Candido Alves, Domingos de Deus, ator reportagem.